Um clima de sonho. Arapiraquenses e alagoanos, mais um ano termina. Foi de muitas lutas, vencemos desafios, mas o ciclo se encerra, marcado por grandes conquistas e objetivos cumpridos. É tempo de celebrarmos o nascimento de Cristo. Repensar valores, refazer planos e retomar o caminho na luta para uma vida melhor. Agradeço a todos que conosco caminharam esse ano e desejo um Feliz Natal e um próximo 2016 repleto de muita paz, saúde e harmonia para todos. Se a gente é capaz de espalhar a alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Se a gente é capaz de espalhar a alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Um clima de sonho se espalha no ar. Pessoas se olham com brilho no olhar. A gente já sente. Esses são os sinceros votos do amigo Tarcísio Freire e família. Muito obrigado.